Mas que o senhor Leidens acaba de chefe an paciência, também está conta para o Herbestyrskantor, que nos lota será entrante 30 de novembro até o 6 de dezembro. Então, nós está abrindo back 7 de dezembro. O motivo para isso aqui está que nós também check nossa compra, computer, server, e tudo que está tem de marca com o ICT de técnica e infraestrutura, já mais. Nós compramos um novo para assim cambiar o local. O Herbestyrskantor tem anos de trabalhar com o computador e server na Hopi Bio, por qual Hopi Bio, na verdade, está atendendo com o sistema está down, o computador está crash, custa assim, que está baitando a costa de dinsverlening que o Herbestyrskantor está dando. Então, é um projeto que eu comecei por dois anos passados, não está fácil, não está só, mas você chega a comprar um computador novo, mas a mim me satisfaz por um instante. Pero aqui depois nós estamos ensaiando o work em consenso e decidi para ok nós lo vai cair parte de ICT baude consenso e assim nós chaf antur aparato novo para por brindar um melhor serviço. Então aqui da conta para o Herbestyrskantor que está de norte MFA norte e de MFA Paradeira, pero também é três estão que está riba na mesa ainda que está Santa Cruz, Savaneta e San Nicolás. Então, nós estamos looking forward para isso aqui. É um tipo de vervelhante que nós temos que tanto dia. Então, para o dia, nós temos que pedir compreensão. E para a luna aqui, vai pagar a conta na cena seita mês web of El Mar, ou na banco. Entrante 7 de dezembro, nós estamos abrindo back. E agora, nós, als het goed is, é fenômeno de computer te pega com o sistema de dom, mas está achter de rug. O lugar que nós temos que fazer para sobre a parte de quito betalen, se me nota herata, cai bau de senso. Então, é parte de que vende o computer da cobra, e seita cai bau de senso. Então, se não é senso, vai plat, nós também não por assim, sei mais. Vou perguntar a se nós estamos donando mais serviço de senso na Herbestyrskantor. E se o projeto aqui não está ao caso, então nós vamos começar com maneira não está aqui, mas para ampliar a cena, e se há outros future plans que nós vamos discutir com o